Olá e sejam bem-vindos a mais um episódio do Saint-Gobain Explica. Com o frio a chegar, aquecer as nossas casas torna-se essencial. E as lareiras são uma forma muito utilizada para conseguir esse objetivo. Portanto, é importante controlar o aquecimento a partir das lareiras e proteger os elementos envolventes contra o potencial de incêndio. Este potencial é gerado pela elevada temperatura da lareira e das condutas de extração. Para conseguir isso, é necessário aplicar um material que combine a capacidade de isolamento térmico com a resistência a temperaturas elevadas, isolando adequadamente toda a instalação, nomeadamente contra o risco de incêndio. Hoje, vou mostrar uma solução simples e eficaz para isolar a lareira e as condutas de desenfumagem e proteger a tua casa do frio e do fogo. O painel de lã de rocha Rockflam da Isover é um isolamento resistente e seguro apropriado para estas aplicações. Este painel foi especialmente desenvolvido para resistir a temperaturas muito elevadas, aguentando sem alterações a temperaturas até cerca de 700 graus, o que o torna uma excelente escolha para zonas de calor muito intenso. Uma das faces encontra-se revestida com uma folha de alumínio, tendo como objetivo ajudar a refletir o calor incidente, procurando que seja conservado na zona da lareira, melhorando assim a sua eficiência. Ao contrário de outros materiais, a constituição mineral deste painel não permite que se incendeie em presença do calor extremo ou mesmo da chama. A lã de rocha é um material que se comporta especialmente bem nestas condições. O painel de lã de rocha Rockflam é composto por material sustentável, já que é feito com mais de 50% de material reciclado, é reciclável e não é corrosivo para metais, ou seja, seguro, eficiente e duradouro. O painel deve ser instalado com as juntas perfeitamente unidas para evitar pontes térmicas que prejudiquem a eficácia do isolamento. O lado com revestimento de alumínio deve ficar orientado para a zona quente, isto é, virado para a área de aquecimento. Pode ser fixado com cola refratária resistente a altas temperaturas. E está pronto. Com o painel Rockflam da Isover, aumenta a segurança e o conforto da tua casa. E o melhor, é fácil de aplicar. Experimenta e vê a diferença. Fica atento, pois ainda temos muitas dicas e soluções práticas para te apresentar. Até ao próximo Saint-Gobain Explica.